Muitas estradas, vendas, pousos, capelas, paróquias surgem a cavaleiro das ondas verdes do café que seguem em marcha como soldados patriotas para os horizontes, transformando a paisagem. Nos portos de Porto das Caixas, Magé, São Fidélis e Macaé, arrobas de café entupiam os grandes armazéns. A província fluminense, com seu escol dos barões de café, salvaram o Brasil do desastre econômico. Os fazendeiros fluminenses afidalgaram-se, adquirindo títulos nobiliárquicos, vindos a integrar a nobreza do império. Edificaram esplêndidas casas de vivenda, adquiriram lustres de cristal, baixelas de prata, finas porcelanas contendo monogramas da família, espelhos bisotados, pianos alemães, móveis de perobe jacarandá ricamente talhados em estilo britânico, e muitos compraram máquinas de beneficiar o café, fazendo uso do que tinha de moderno e produtivo em suas propriedades. Havia uma oposição entre a sofisticação dos processos mecânicos de beneficiamento do café de grandes fazendas e a precariedade das técnicas de cultivo, que inviabilizavam os solos da propriedade para novas plantações. A sofisticação técnica com que o café era beneficiado nos processos de limpeza e secagem dos grãos não era acompanhado do cuidado no uso dos recursos naturais e continuavam a queimar as florestas primárias. Igualmente, não se importaram com a poda dos arbustos e com a adubação da terra. Colheram sem nunca cessar, sem nunca indenizar a terra, os frutos que dela tirava. Tirar e nunca repor. Técnicas como a aragem, o plantio em curvas de nível para manter a fertilidade dos solos cultivados eram conhecidos naquela época. Por que então os lavradores de café não tiveram este cuidado? Uma das explicações para esta negligência pode estar relacionada à ideia da grande extensão dos latifúndios, com a possibilidade de ir plantando em novos terrenos quando o cultivado estivesse esgotado. Para a infelicidade da Mata Atlântica Fluminense, não era muito difundido entre os produtores brasileiros que o café podia ser plantado próximo a arbustos maiores, que lhe proporcionariam sombra durante o dia. Esta prática teria evitado a destruição de muitos quilômetros quadrados de florestas. Não se introduziu também o sistema de rotação e uma única cultura era explorada até esgotar a terra. Quando um campo não mais rebrotava como floresta secundária, mas gerava apenas capim e carriços, era abandonada ao pastoreio. É mais é para a gente falar da paisagem e ver um vale totalmente desprotegido de sua cobertura vegetal, da sua floresta. Foi toda removida em algum momento e você tem um vale, toda uma bacia, uma microbacia, e você tem diminuiu a capacidade de retenção de sua água, porque a mata foi removida. E ao mesmo tempo que você diminui a capacidade de retenção da água, você aumenta o processo erosivo em função da chuva, porque o solo fica desprotegido. A gente consegue ver lá naquele vale, lá no alto, lá, como o solo está desprotegido e como a chuva vai carrear aquele solo, assoreando o fundo do vale, que é por onde a água vai passar em algum momento, quando ela escoar pela microbacia. Tem uma erosão grande ali no cantinho esquerdo ali depois. Você vai ver, essa aí mesmo, né? Um processo erosivo, onde você tem ali um processo e todo esse solo que é perdido durante o processo erosivo vai cair no curso hídrico, vai estar no curso hídrico. E essa imagem é mais para a gente ter uma noção de como a gente descampou, né? Toda a nossa região, que não tem mais floresta, né? Para poder fazer
a retenção da água que cai da chuva, né? Porque aí a chuva começa a bater diretamente no solo, carreando todos os sedimentos, promovendo grandes erosões, e todo esse solo erodido vai chegar em algum momento no leito dos rios, dos cursos superficiais, que vai provocar, como eu já falei anteriormente, o assoreamento dos rios, principalmente lá no Paraíba do Sul e também nos rios daqui da nossa região. Via-se a Mata Atlântica como um universo que jamais se consumiria. Era cômodo abandonar as antigas lavouras desgastadas e apropriar-se de novos terrenos. A imagem de uma terra sempre disponível para o avanço da produção minimizava a importância do cuidado ambiental. À medida que os solos agrícolas tornavam-se estéreis, a fronteira avançava em direção às florestas. Sustentabilidade é a capacidade de um grupo de fazer uso dos recursos da natureza sem comprometer a possibilidade das gerações futuras de continuar a utilizá-los. Não era essa a mentalidade dos cafeicultores quando iniciaram a plantação de café na Serra Fluminense. Os indígenas ocuparam as florestas da região serrana do Rio de Janeiro por milhares de anos, tendo sido muito pouco alteradas. Mas com a chegada dos portugueses e luso-brasileiros, foram quase totalmente destruídas em cerca de 80 anos. Calcula-se que entre 25 mil e 30 mil quilômetros quadrados de cobertura florestal primária de Mata Atlântica nos estados do Rio de Janeiro, São Paulo e Minas Gerais tenham desaparecido para dar lugar ao cultivo de café. Depois da retirada da mata, os escravos removiam o entulho e preparavam as covas para o plantio do café, plantando os arbustos nas encostas mais altas da propriedade. As mudas eram plantadas em linhas retas, perpendiculares aos pés dos morros e dispostas em fileiras verticais com espaço aproximado de 2 a 3 metros entre cada uma delas. Essa forma de plantio era extremamente inadequada às condições climáticas da região, que é marcada pela presença de fortes chuvas torrenciais. Plantar pés de café de forma enfileirada no sentido vertical das encostas provocava forte erosão nos terrenos das propriedades, tornando os solos improdutivos. A camada superficial dos solos das encostas, onde se localiza o húmus florestal, quando expostos diretamente à ação das chuvas mais intensas, são arrancados e carregados morro abaixo. A erosão provocada por este processo acabava expondo as raízes dos cafezais e matando vários arbustos. Uma das muitas funções da cobertura florestal é a de amortecimento e distribuição das águas das chuvas. Quando a floresta é retirada, o fluxo de escoamento da água é aumentado, favorecendo os processos de erosão. Outra consequência deste processo é o acúmulo de sedimentos nas várzeas, o que ocasionava o assoreamento dos rios e córregos que estivessem próximos às plantações. Ainda que técnicas agrícolas menos impactantes, como o plantio em curvas de nível, já fossem conhecidas, os fazendeiros optaram pelo cultivo predatório. Segundo os historiadores, essa prática agrícola era aplicada para facilitar o trabalho dos feitores na sua tarefa de exercer melhor o controle e vigiar o trabalho dos escravos. O mais intrigante é que sabiam que utilizavam a técnica errada, pois já na segunda metade do século XIX, o valor das fazendas era calculado levando-se em conta a presença de florestas primárias na propriedade. As terras valiam muito mais pela extensão das matas do que pelo número de cafezais. No final desse século, as fazendas eram discriminadas na escritura pelo número de pés de cafés, mata virgem e capoeira, essa última, uma área que não presta para lavoura de café.
O naturalista germano Hermann von Burmeister, que esteve na região fluminense do Vale do Paraíba, escreveu que a riqueza de uma propriedade consistia menos na grande extensão de seus cafezais do que nas terras disponíveis para o plantio futuro do café. A exaustão e a erosão dos solos fazia com que os produtores de café se vissem obrigados a abandonar suas plantações depois de aproximadamente 20 a 25 anos, já que os solos tornavam-se pobres em nutrientes e os cafezais sem vitalidade. O cafeeiro esgota em tal grau a terra que não costuma utilizá-la quando os arbustos envelhecidos nela não produzem mais. Os fazendeiros acreditavam que seria um trabalho completamente inútil tirar os arbustos velhos a fim de aproveitar o terreno para outras culturas. A ideia de abundância de terras nos latifúndios fazia com que fossem considerados desnecessários quaisquer esforços no sentido de preservar os campos utilizados. Por esta lógica, era mais lucrativo derrubar novas extensões de florestas primárias do que destinar tempo de trabalho para recuperação ou preservação da fertilidade dos solos já utilizados na lavoura. A técnica de cultivo baseada na itinerância levava os cafezais a um verdadeiro assalto sobre a floresta primária. O movimento contínuo das lavouras com ocupação de novas áreas de florestas associada à exploração da mão de obra escrava era a forma de se reduzir os custos da produção. O tempo de vida útil de um escravo empregado na lavoura era de aproximadamente 10 anos, o que não chegava a ser encarado como prejuízo pelo fazendeiro. Considerava-se que após 2 anos de trabalho, o escravo já teria pagado seu custo de aquisição. Depois de abandonados, os terrenos ocupados pelos antigos cafezais eram tomados pela erosão, ficando quase toda a área coberta por uma vegetação pobre de gramas, capins e samambaias. Não se sabe quanto tempo pode levar o processo de recomposição. Na floresta secundária, dominam árvores de madeira branca e de crescimento rápido. Clareiras produzidas para agricultura de grande escala podem impedir o retorno a um estado maduro por um tempo muito longo, ou talvez nunca mais. Parte das áreas abandonadas era tomada por capoeiras, invadidas espontaneamente por espécimes da flora nativa, num processo de recuperação por sucessão natural. Isso só decorria, entretanto, em trechos pouco afetados pela erosão, onde houvesse nas proximidades remanescentes de florestas nativas. Na maior parte dos casos, os morros dos antigos cafezais eram invadidos por um tipo de vegetação rasteira, tornando a diversidade biológica do novo bioma extremamente pobre, se comparada à da cobertura florestal original.